A agência bancária fica no centro da cidade de Paranavaí. O Corpo de Bombeiros foi acionado por comerciantes que, ao verem a fumaça saindo do interior do banco, ficaram preocupados com a situação e, pensando se tratar de um incêndio, acionaram os bombeiros. Um caminhão ABTR utilizado para ocorrências de incêndio foi deslocado até um local e uma equipe da Polícia Militar prestou apoio à ocorrência. De acordo com o Corpo de Bombeiros, ao entrar em contato com a empresa que realiza o vídeo monitoramento da agência bancária, os bombeiros constataram que uma pessoa teria tentado forçar um dos caixas eletrônicos, o que teria acionado um sistema de segurança que lança uma fumaça para dificultar a ação de arrombadores de caixas eletrônicos. Uma equipe da Polícia Militar também esteve no local e prestou apoio a esta ocorrência. Tá, nós fomos acionados. A princípio que fosse um princípio de incêndio, porque o ambiente estava muito fumaceado. Mas chegando no local, a gente constatou, e através do pessoal da vigilância que cuida do local, que o caixa, um dos caixas, ou alguém deu uma batida com uma força maior, ou até tentou forçar esse caixa. Daí ativado o sistema de fumaça, para quê? Para dificultar a visibilidade de quem está tentando fazer alguma coisa diferente com o caixa ali. Então, a princípio não seria incêndio, então? Não foi constatado incêndio, não tem nada com incêndio. Na realidade, foi ativado o sistema de segurança.